Chegou novos cupons de desconto no AliExpress para você estar utilizando no Black Friday. O AliExpress me forneceu mais 3. Quer saber quais são? Fica até o final desse vídeo que eu vou te mostrar. O AliExpress, toda vez que tem promoção, eles acabam me enviando alguns cupons de desconto para estar compartilhando com você. E dessa vez ele me enviou aqui mais 3 cupons de desconto para você estar utilizando no AliExpress durante a Black Friday, que vai se iniciar no dia 25 às 5 horas da manhã e vai até o dia 29. Mas esses cupons que eles me forneceram vai valer até o dia 30, até às 4h59 da manhã. E ele tem uma tela específica onde você pode estar utilizando esses cupons de desconto, e eu vou estar mostrando na tela do meu computador. Só que antes, te peço que você se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito. E saiba que tem vídeo às 22 horas, e são vídeos como esse aqui, indicando cupons para quem gosta de comprar muito no AliExpress. Agora vamos para a tela do meu computador aqui, e a tela da promoção é essa aqui. E aqui vai ter produtos aí com até 80% de desconto. E você já pode, inclusive, até já ir adicionando os produtos no seu carrinho para ficar mais fácil quando você for aplicar o cupom de desconto. E, inclusive, aqui nessa tela já tem 2 cupons de desconto aqui, que fica visível ali para todo mundo, que é o de R$ 20 off em compras acima de R$ 200 e de R$ 45 em compras acima de R$ 400. Os cupons são esse aqui e você pode estar copiando aqui nessa tela. E aqui em cima na promoção já tem algumas promoções que vão estar dentro desse Black Friday do AliExpress, que é a Xiaomi, a Amazfit, a Anker. E aqui já tem um guia da promoção para você entender como que vai funcionar. Eu vou clicar aqui em cima. Aqui ele vai te explicar certinho como que vai funcionar. Inclusive, fiz até um vídeo explicando aqui sobre essa tela e vou deixar aqui no card caso você queira dar uma olhada. Vou voltar aqui para a tela da promoção. E aqui então, ó, temos aí ferramentas, equipamentos, tecnologia e fotografia, áudio, vídeo, jogos, fitness, telefone e acessórios, que é o que mais vende durante essas promoções. Beleza e brinquedos. Aqui em cima, ó, temos produtos aí com frete grátis, você clicar aqui. Aqui tem produtos aí em 6 vezes sem juros. Tem os super ofertas, que eu normalmente compro mais durante essa promoção aí que tem. Tem aí, ó, também tudo por R$ 30. Tem aqui também só de vendedores do Brasil, para quem tá com pressa de receber o produto e se livrar da taxa, mesmo pagando um pouco a mais. Aqui tem os mais vendidos, que são os produtos que mais vendem na plataforma. E aqui as marcas em destaque, que normalmente vai aparecer essas marcas que estão aqui em cima. Para baixo aqui, temos aí as escolhas em destaque, com até 90% de desconto. Então aqui vai aparecer alguns produtos. Já temos aí o especial de Natal, mesmo estando um pouquinho longe, eles já estão se adiantando, até porque se você compra na China, agora você vai receber perto do Natal ou até depois. E tem os produtos baratinhos aqui, ó, R$ 7, R$ 6, R$ 34. Aí tem aqui o desejos de verão, com óculos, tênis, ah, que bacana aqui, um tênis que brilha. Mochila, camiseta. Aí o marcas em destaque vai mostrar os produtos de marca, tipo o Realme, ó. E são essas marcas aqui, inclusive, também, ó. Baseus, que é uma marca muito boa. Comme, Curwen e outras marcas aqui. Aí temos aqui também, ó, por até US$ 50, para quem procura produtos aí um pouco mais barato. Aí aqui você vai encontrar aí, ó, fone de ouvido, microfone, óculos também, cartão de memória. Aí para baixo que temos já o US$ 3 off a cada US$ 30 em compra. Aí temos aqui fone de ouvido de novo, microfone, carregador de bateria, máquina de cortar cabelo. Aí aqui já embaixo já temos aí o ofertas por categoria. Tá, onde você vai encontrar aí computadores, ó, peças de computadores com até 60% off, segurança e proteção com até 60% off também, e saúde com até 70% off. Tem vários produtos. Lembrando que para você pode aparecer produtos diferentes do que você está vendo aqui nesse vídeo, pois normalmente ele vai se basear na sua pesquisa na plataforma. Aí para baixo que tem o você vai amar, que vai aparecer ainda mais produtos que normalmente você pesquisa dentro do AliExpress. Ele não é bobo não, hein? Ele sabe o que você procura e vai jogar tudo nessa tela aqui para você comprar mesmo. Inclusive, falando sobre essa tela, o link dela vai estar fixado aqui nos comentários junto com o nosso grupo no WhatsApp, que durante essa promoção do Black Friday, a partir do dia 25, já vamos estar postando todas as ofertas. Aí aqui para baixo temos aí o Poco X3, que é muito procurado durante as promoções, aí, ó, de 1.948 por 1.363. Temos aí um tablet também de 688 por 550.
Para baixo aqui também temos aí fone de ouvido, placa de vídeo, ó, de 410 por 258. Temos aqui, ó, o QKZ, um fone de ouvido muito procurado. Para baixo temos aí também carregador de bateria, outro tablet aqui, ó, o M40 Pro, que eu já fiz vídeo aqui no canal dizendo se vale a pena ou não. E aqui, na verdade, não tem fim, ó. Conforme eu vou atualizando, vai aparecendo mais produtos. Essa é a tela, então, da promoção. Lembrando que os cupons que eu vou te passar agora vão estar no comentário fixado também. E os cupons são os seguintes: em compras acima de R$ 400, tem cupom de desconto de R$ 50. Em compras acima de R$ 800, tem cupom de desconto de R$ 80. Em compras acima de R$ 1.200, tem cupom de desconto de R$ 110, que é muito bom para quem pretende comprar celular no AliExpress. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você de alguma forma. Se realmente foi, deixa seu like aqui embaixo. Teve alguma dúvida? Deixa nos comentários que eu vou te responder. Não precisa ser especificamente sobre cupons, mas que seja sobre AliExpress. E agora vai aparecer dois vídeos aqui. Clique um deles que provavelmente é mais um vídeo te tirando dúvidas sobre o AliExpress. Até mais!